Caralho, mano, eu fiquei o dia inteiro fugindo do diretor. Aí chega aqui na hora de ir embora. Começa a chover pra caralho. Como que eu. Nossa, eu vou ter que ir na chuva mesmo. E torcer pro motorista tá no ponto. Tá, 3, 2, 1 e. Ai, gelado pra caralho. Nossa, ainda bem que eu vim com a blusa. Aonde você fez aquele Ai, meu barulhinho? Deus do céu, fodeu. A gente tem muito que conversar, sabe? Então, A diretor, gente eu não sei deve se. ter te dado Tá uma chovendo, diretor. liga. Não, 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 não. Isso não tem problema, não. Eu tô sabendo o que você fez lá com os garotos, né? Eu já te dei vários avisos. Você vai continuar transformando a minha escola do jeito que ela tá. Ela já tá meio ruim, porque você tá transformando ela. Tá fazendo bagunça aqui, e ainda mais você faz essa. Que, Você diretor? sabe que Eu? a única opção que eu tenho é te expulsar, né? O quê? Foi eu! Que? Foi eu! Que? Você? Tem Foi certeza, eu que coloquei pó de mico na roupa dos moleques, saí batendo em todo mundo e criei a escola no ringue. Foi eu! Tem Vai certeza? expulsar? Como você não bagunça muito, só vou te dar uma advertência. Vem comigo. Tá bom. Aí, tá me devendo uma. Valeu, mano. Caralho, que porra foi essa? Eu tranquei o cu agora. Deixa eu achar um lugar pra ficar escondido aqui da chuva que eu vou esperar esse moleque sair, mano. Pô, fala que não tem lugar, é só ali na porta. Tá, eu vou ficar aqui mesmo. Vou esperar ele sair agora. Tá sussa. Ai, meu Deus, esse cara que não sai logo. Ai, tô vindo. Valeu, eu quero bater aqui hoje. Tá tranquilo aí, mano? Tá, mano, tá. Valeu pela ajuda. Essa chuva tá foda, mano. Ele falou mano, muita essa coisa? Chuva tá foda, mano. O quê? Ele falou muita coisa? Ah, mano, tá tranquilo, como ele não falou muito não, só me deu uma advertência mesmo, porque tipo assim, eu nunca fiz nenhuma besteira, sabe? Ah, sei. Minha primeira besteira entrar, sabe? Tá ligado, tá ligado. Ah, valeu, Ai, mano. mano. Tá devendo uma, hein? Eu sei como Suave. você pode me pagar, hein? Fala a mim. Ai, chega aí. Bora dar um rolê. É doido! O que você tá fazendo aí? Opa, opa, nada, nada. É perigo, hein? Se tu furou o pneu do meu carro, é perigo, tá? Você tá fudido. Perigo, né? Perigo, né? É, perigo. Que dá pra não ser capotado aí. Fica esperto que esses caras aí é. Oh, um time de beisebol. Não, é tranquilo. Tá porra, esse diretor não, gritando aí, mano. É, mano, ele tá boladão. Tá boladão, fi. Mano, muita gente fez muita merda, mano. Na moral. Ah, feio, eu só sei que eu desci o cacete em geral. Ah, e o cara mano, tá seguindo nós, tá? Merecido. Passou. Ai, ai, na moral. Você sabe dirigir? Mano, eu sei, mano. Eu não sei correr, eu sei dirigir, tá ligado? Ah, por que você não corre? Ah, que carro? Como todo mundo. Ah, entendi. É, que sempre carro, vi você chegando lá. Só nos ônibus. Mas você não tem. Tem carro porque é condição. E pai. Ups. Condição e pai. Meu pai, pai, provavelmente, se eu chegar lá em casa, do jeito que ele é, se eu chegar lá em casa com um carro, ele vai, provavelmente vai falar que eu roubei. Vai querer ir na delegacia. Quer ter um carro? Ah, mano, sei lá. Acho que eu tô bem assim. Se não, abre aí. Ah, mas assim. Dependendo do que do. Como que tu fizer o favor. Se tu fizer direito, tá? Cumprir com o horário. Que não vai ser só um não, tá? Eita. Ó, eu vou te passar um carro, tá ligado? Aham. Mas isso daí. Pera, quê? Bora lá primeiro. Você escutou, não? Repete pra mim, por favor, só pra ver se eu não entendi errado. Eu vou te dar um carro. Ah, então tá bom. Ah, mano, calma. Então tá bom. Bota cinto. Esses caras okay. Tão seguindo, hein, mano. Tem que dar uma despistada aqui. Tranquilo. Ó. Acho que já tirou ele da vista.
Já? Já, já. Mas, hein, fala aí qual vai ser os favor. Ou favor, não sei. Bora lá no primeiro. Bora lá, então. Você vai comprar um carro pra mim. Pode pá. Vamos lá, então. Mas não é mais B.O. que o diretor, não, né? Não, não. Ah, então tá sus. Vamos lá, vamos lá. Bora. Sin ti no me va bien, tampoco me va mal. Pase lo que pase, no te voy a llamar. Ya yo me quité, tú nunca me vas a amar. Pa' no pensar en ti, tengo que fumar. Sin ti no me va bien, tampoco me va mal. Tá, chegamos. É aqueles dois caras que estão na porta lá? É, vai lá e chama um de Moranguete. Fala assim, eu vim aqui pegar o dinheiro do Moranguete. Tá. Tá me devendo um racha aí, pendente. Tá bom. Pode ir lá, vai lá. Eu tô vendo que eu vou me meter em furada. Esse cara vai... Esse cara tá zoando com a minha cara, mano. Quem que chama os outros de Moranguete? Você já comeu pastel de frango? Pastel de frango é muito bom. Opa! Opa! Quem de vocês dois aqui que é o Moranguete que eu vim cobrar? Moranguete? Que isso? Ai, caralho, que isso, cara? Que isso? Calma aí! Qual foi? Ai! Não, qual foi? Chega, não é Moranguete, não, não é Moranguete, não! Qual foi? Ô, Moranguete, chega, dá o dinheiro. Dá o dinheiro. Aracadu! Não, Aracadu nada, sai daqui, ô chinês do caralho. Vai pra fora, Japonês, porra! Coronavírus! Rapaz, entra no carro, não gostei. Fudeu! Entra! Não! Entra! Corre, acelera! Coronavírus! Puta merda! Porra, ah, porra, os caras me batendo, mano! Caralho! Ah, os caras me batendo, tio! Ah, liga não. Pô, você tirou uma cabeça cara, hein, mano. Você sabia que os caras me bater, né, desgraça. Só pra dar uma risada. Pô, vacilo isso daí, mano. Nossa, essa porra desse soco doeu, tio. Ah, os caras é forte, mano. Ele... Ai. A mão dele foi arrancada, ele teve que colocar um bagulho lá de metal, assim, não. Caralho, quebrou minha cara, então, fodeu. Deixa eu ver se eu não tô... Se quebrou meu nariz, cara. Acho que não quebrou meu nariz, não. Ai. É mesmo, né, mano? Eu não perguntei seu nome até agora. Ah, mano, meu nome? É, teu nome. Me chama de... Xi. É. Neis, tá. Meu nome é Mike. Prazer. Pode que... Vou entrar aqui na oficina aqui de boa. Aí pode fazer o seguinte aí que eu vou falar com os caras lá atrás. Tranquilo então, mano. Esses bagulho aí que você falou que eu tenho que cobrar os favores pra você, são quantos? Você falou que é um só? Já cobrou um? Já. Já falta três, hein? São quatro só. Pode pá. Vou dar uma olhada aqui, por aqui, pode pá. Já, aí. Pode ficar tranquilo que eu só vou conversar com os caras e vou te deixar em casa, não vai ser tudo hoje não. Tranquilo. Vou dar uma olhada por aqui. Valeu, é nóis. Tá bom. Caralho, mano. Pô, o maluco é maneiro, mas ele deu um vacilo aí, porra. Apanhei de graça, viado. Pneuzão, pá. Ah, não tem muita coisa aqui, não. Nada que eu conheça, pelo menos. Agora é só ficar por aqui mesmo e esperar ele. Fala aí. Bora. Vambora. Era só entregar o dinheiro mesmo, entra aí. Bora. Suave. Embora. Vamos lá fora. Vai lá, pode ir, não vou tirar o carro aqui. Pode pá. Ai. Nossa, o soco tá doendo ainda, mano.
Oxi. Vambora. Aqui, ó, a primeira casa. É uma adrenalina, é uma sensação maravilhosa, cara. Quando você usa o nitro, então, você voa, cara. Você voa, é uma coisa muito linda, cara. É sério. Tô ligado. Tem alguma... Tem algum problema sair por aqui? Mano, você vai cair no esgoto, mas... Não, dá pra sair por aí. Ali do outro lado, dá ó. Dá pra virar aqui na esquerda ali, dá pra sair ali na pista ali. Pelo dá. Caminho. Não, tipo, eu digo cair no esgoto, você desce no esgoto inteiro. Eu vou sair por aqui? Tranquilo, então. Pai pode ficar... Não, relaxa, relaxa. É isso aí mesmo então, mano. Valeu. Tamo junto. Qualquer coisa agora, você sabe onde eu moro? Ou a gente se encontra na escola ou aqui mesmo, tá ligado? Aí nós vai lá. Eu mandei tu ir embora, cara. Ih, viado. Você não vai dar B.O. esse cara aí, não, tá, mano? Não vai não, por causa. Ô, qual foi aí, mano? Minha casa, tio. Meu pai vai me catar na porrada depois. Mano, valeu. Eu vou sair aqui por causa do seu pai, tá ligado? Tranquilo. Nossa senhora. Acho que eu vou me meter em furada, velho. Meu pai vai me xingar por causa desse barulho aqui na frente. Ah, boa. Partiu entrar lá, trocar de roupa, porque essa roupa aqui tá toda molhada por causa da chuva. Esse cara é maneiro, mano. Me salvou de ser expulso da escola. Vambora. Já era, mano. O Xi tá falando. Falou que já tá chegando aqui. Vamos ver o que ele quer. Aí. Fala aí. Ó, tá noite. Sabe o que significa noite? Não. Sabe o que é horário à noite? Não. De que meu carro serve pra aqui? Além de dirigir e andar. Andar não, né? Correr. Aham. Uhum. Você vai correr hoje. Oi? Você vai correr pra mim hoje. Eu não posso correr. Eu não sei correr. Ah. Eu vou se eu correr com isso, eu vou quebrar seu carro. Eu vou ficar devendo mais ainda. Mas quem falou que você ia correr com meu carro? Meu carro é modelo do zero, rapaz. Ele era só um motor só. E eu vou correr com o que então? Com a bike, caralho? Aí também não, né, porra? Não, pera, o que eu tô pensando? Eu não vou correr, eu não posso correr. Não, você não quer correr, né? Então. Não. Tá bom, então você esquece o seu carro, então, né? E com o que eu vou correr? Você quer ou não quer? Com o que eu vou correr? Não. Se não é com isso, eu vou correr com o quê? Não, eu quero. O que eu vou correr? Eu tenho vários carros, não é só um carro que eu tenho. Muita gente quer esse carrinho aqui, ó. Tá vendo esse carrinho aqui? Muita gente quer. Então muita gente acaba perdendo o carro pra mim, achando que vai ser o brabão e correr valendo o carro e perde o carro pra mim. Então, eu tenho muito carro guardado, cara. Tá. Tem um carro pra doar. Se eu quiser abrir uma concessionária de veículo tunado pra racha, eu posso. Tá, eu tô ficando triste que você falou isso. Eu já entendi, cara. Você jogar na cara que tem carro pra caralho, porra. Tá bom, cara. Se liga, você é vai fora. Ir ou não, porra? Vamos. Tá bom, então. Agora? Entra, então. Eu vou te... na verdade, eu vou dirigir não, que eu tô cansado, sabe? Ah, entra aí. Tá, então tá bom. Dá ré, que abre a outra porta lá, você foda. Deixa pra... Ah, seu carro é muito barulhento, é capaz do meu pai ter ouvido já, mas vambora. Então bora, bora rápido então. Vambora. Ai ai. Tá no GPS aí, só olha. Pode pá. Tá, mas... Eu vou correr contra que carro? Ah não, nem adianta perguntar isso, porque eu não entendo nada de carro, então... Você vai falar um nome, sei lá. Fala o nome de um carro aí. E também... Ponte, acho que é Pontiac. Pontiac. Eu não faço a menor ideia de que porra é essa. Ah, Dodge Charger. Eu tô guardando todo o semáforo, tem problema? Tranquilo, meu carro não. Eu ranquei a placa, mas. Tô nem aí, foda-se, só você, galera. Tranquilo então. Vamos pra lá. Vai treinando aí já, acelera já. Tá, a gente tá indo pra corrida ou... Sei lá, buscar o carro.
Ah, a gente tá indo buscar o carro, né? Porque você vai correr. Você não vai correr a pé, né? Não me diga. Tô brincando. Mas tá. Vamos acelerar pra lá. Você sabe que eu tenho vários amigos malucos, né, mano? É, eu percebi mesmo. Tipo aquele cara lá do. Ah, que foi te cobrar. Que o cara que você fez eu cobrar que eu tomei um socão na cara. Sei, sei. Então. Tem um amigo meu que tá querendo. Eu falei que eu tinha um cara aí pra cobrar as pessoas e ele tá querendo correr aí. Acho que. Acho que ele seria muito. Vamos dizer, ele é ele é no nível profissional. Acho que correr contra você seria muito. Vamos dizer. Apelo. Não seria justo. É. Não seria muito justo. Também acho. Tá, é por aqui mesmo? É reto, direita, na direita, viajei. Ah, mas ali também tinha um. Esquerda. Isso. Aí, ó. Aí tá o seu carro. Aqui tá vazio. Não, é minha casa. Você mostra, incrível. Ok. O meu GPS tá marcado aqui, cara. Oxi. Ah, é, achei sim. Que cara louco. Ah. Chega aí. Ei. Tá preparado pra correr contra meu neto, né? Neto não, meu sobrinho, né? Tá preparado, né? Cara, vai embora, cara. Ele não vai correr. Eu já falei que não dá muito. Não é justo. Ele cara, vai correr. Então seu vai... neto é. Seu neto. Seu neto é profissional. Ele é iniciante, né, sobrinho? Tá bom, meu marrego para lá. Eu não arrego pra lá, não. Só vai então. Marca lá então. Não, ele vai. Pode marcar lá. Beleza. Beleza. Pode ir embora, vai. Qual foi? Você que vai correr, hein? Ô, prepara, viu? Se encosta aí, vai pro teu carro aí. Vambora, chikungunya. Bora, chikungunya. Bora, tio. Cada nome, cara, se acostuma, tá? Que é cada nome que bota. Que é vai, chikungunya! Vai, pô! Ah, não tinha que zoar, foi mal. Chikungunya. Teu carro tá ali na frente. Puta merda. That bitch so loco, shorty got that coco, she ask for good love.